Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais uma corridinha muito foda, manobras espetaculares. Estou gravando no PlayStation 3, não abandonei vocês, bando de fela das puta que eu amo tanto. Tava tão uma choradeira do caralho. Todo mundo, Dato, você abandonou a gente, lembra da gente. Agora você vai gravar nova geração. Como eu prometi, eu vou jogar até janeiro, fevereiro, sei lá. Quando tiver gente aqui, a gente vai jogando um pouquinho aí, fazendo as corridas, certo? Foi o que eu falei, os glitches, eu não sei se eu vou fazer todos, porque tem glitch que demora uma hora e meia pra fazer, e a cara mostra pra você que é fácil e não é fácil. Então eu vou fazer glitches acessíveis, certo? Que dá pra fazer de boa. Então eu estou aqui com a galera na call, estou aqui com o Snake. Fala aí, Snake. Fala aí, galera, tranquilo? Temos aqui também o Brandon. Fala aí, Brandon. E aí? Luquinhas. Morreu, Luquinhas. E também temos o Murilo Cossielo. Fala aí, Murilão. E aí, galera, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos lá, que eu não conheço essa corrida. É mais uma corrida. Essa corrida é do Luquinhas? É do Luquinhas. Caralho, mano, o que aconteceu, velho? Ah, olha, olha. Chupa, você deu um ejaculete aí que eu tô ligado. E se lascou, foi pro lado errado, velho. Eu tinha esquecido, mano, juro por Deus. Eu até desativei a super velocidade. Aham. Ele desativou a super velocidade, ele saiu só a 430 km por hora. Vum. Não vale usar hack nas corridas, hein, mano? Não, é porque... Você para, você deu pode... boost, mano. Esqueci do boost. Deu boost, pode... é. Tô ligado que deu boost. Deu bosta, né? Também, deu bosta, boost, merda. Vamos lá, galera, lembrando que é mais uma corrida aqui jogando Kayaguchi Crew, a famosa, deliciosa, meus amores. Da Yaguchi Crew, vamos lá, vamos jogando aqui, jogando no PlayStation 3. Essa semana ainda consigo gravar alguma coisa, creio eu, que no Xbox 360 vai ter as belas corridas e mais os 730 vezes que eu tô jogando. Eita porra, 730 vezes que eu vou jogar no PlayStation 4, Xbox One. Galera, tá muito foda, velho, muito foda. Vocês que infelizmente não tiveram oportunidade ainda de pegar o... Ah, vai se ferrar, velho. O seu PlayStation 4, o seu Xbox One, o seu GTA da nova geração, velho. Vou falar pra você. Seja bonzinho e peça pro Papai Noel que o bagulho vai ser... O bagulho tá foda, mano. Mano, tá muito louco, tá ligado? Tá muito diferente de tudo que você já viu aí... Opa, não cai não, obrigado. De tudo que você já viu aí, acompanhando esse ano inteiro aí, jogando... Ah, mano, mentira, tinha que ter um bagulho ali. Jogando no seu Play, no Xbox 360, no seu Play 3. Mano, tá muito foda, tá muito da hora o jogo. Os caras falaram que ia remasterizar a parada e conseguiram criar outro jogo com outro horizonte. O bagulho, mano, muito, mas muito pica, tá ligado? Vocês não têm noção do que é aquilo lá, mano. Eu fico chateado porque nem todo mundo pode ter, né? Questão financeira. Alguns outros não vai ter. Porque o pai vai dar uma seguradinha pra ver se passa dinheiro na escola. Mas, meu, é muito foda, velho. O jogo tá excepcional, o bagulho tá pica da galáxia. Então vamos lá, vamos pegar esse checkpoint aqui, certo? Os mano tá pedindo pra convidar. Tô convidando todo mundo da Yaguchi Crew, não vou convidar amigo em específico. Então, assim que você ver o convitinho aí, cola na grade, vagabundo, que o bagulho aqui... Ah, mano, aí o que aconteceu ali. Meti o nariz ali na paradinha. Cola que o bagulho vai ser louco. Isso aqui é uma corrida criada de habilidade. O que a galera da Cal não tá falando? A Cal caiu? Não, tá não. Todo mundo aqui. Só que eu fico chateado, né? Tomei no cu, não consegui entrar na corrida. É, o Snake, o... não conseguiu entrar na corrida. Ele que me chamou pra corrida, certo? Aí a gente sempre faz aquele esquema. Ele me chama pra corrida e depois ele sai da lobby. É, claro, aí... ninguém entra. Vocês não dão essa moral pro Snake. Aí acontece isso, né? Aí o Snake teve que sair ali, ficou todo chateadinho. Mas vamos lá, vou prestar atenção. Vai conduzir, vai falando aí, Snake. Fala aí sobre o clã aí, sobre a crew, que se a galera não tiver ativa vai ser expulsa. Fala aí, dá os recados aí, vai. Ah, mano, essa merda desse negócio, jogou longe. Ah, mano, mentira que eu caí nesse bagulho aí. Aqui tem que acelerar, fechar o olho e ir, mano. Se você quiser ficar mirando ali pra não pegar naquele, na hélice do catavento ali. Você, desde cedo...
Já que você nasce, você já dá aquela resenha marota e acelera empinando, mano. Ah, eu disse nice. Não, não falei nice, não. Falou falei sim, nice. Nice, nice, muito nice. Tô tentando entender esse novo, mano. O que tá acontecendo comigo, velho? Você é ruim, Rocossiela. É, Josh. Imagina se todo mundo começasse a levitar. Ia ser tão legal, né? Não, não ia ser nada de legal. Não vem com putaria de hack aqui, não. É, não, Paulo. Ih, o carro levitou. Tá bem? Aqui você, que, aqui você tem que fechar o olho. Ih, velho. É, mano, tem que ir porque... Esse bagulho aqui, mano, tá tenebroso. Tá de cuzão essa corrida aqui. Caralho, não acredito que eu vou chegar em segundo, moleque. Duvido de chegar em segundo. Cheguei em segundo, Chup Snake! Seu lixo, seu cocô. Porra, seu tu conseguiu passar naquilo? Tu conseguiu passar no negócio fininho? Consegui passar em tudo, velho. Ali é fácil. Foi o que eu te falei. Você tem que fechar o... Mira a moto, acelera pra você cair. Na hora que você cair, você pede pra Jesus Cristo de Nazaré te abençoar e você consegue passar, que nem eu passei. Chup Snake, meu parceiro. Então é isso, galera. Se você gostou dessa corridinha linda e marota, não esquece de deixar aquele like se você gostou mais ainda. Favorite esse vídeo, não é inscrito do canal, gostou do que viu? Simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas aí na descrição, não esquece de adicioná-las para que você não possa perder nenhum conteúdo, também as pages de GTA qual faz parte. Queria mais uma vez agradecer a todos vocês, lembrando que eu amo vocês do PlayStation 3, do Xbox 360, todo mundo também do Play 4 e Xbox One, eu amo todos vocês, meus 77 cabeçudinhos lindos e maravilhosos. Então é isso, desde já, meu muito obrigado a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço, um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas e fui!